Ficou bom. Welcome. De novo, sem falar ficou bom. Vai. 1, 2, 3. Hey guys! Gente, olha com quem eu tô aqui. Com a Marcela, a tia do inglês. Você pode seguir lá no canal dela. E a Rennie, Dicas da Rennie. Foi horrível isso. A parte número 1 desse vídeo tá no canal da tia do inglês. Essa é a parte número 2. E a 3 vai ser com a Rennie. Por quê? Porque o assunto é muito interessante. Imagine só que a gente tem nomes de marcas que, se fossem traduzidas pro português, será que você compraria? Não. Ou melhor, será que você saberia o que, que eles estão vendendo? Por exemplo, uma marca chamada Conchas. O que uma marca chamada Conchas venderia? Eu acho que eles vendem roupa de praia, biquíni, né? Canga. E qual que é o nome dessa marca em inglês? Shell. Shell. Mas você sempre faz no posto Concha. Eles colocam concha no carro ou gasolina? E uma marca assim, simples assim. Bom ano. Bom ano. Calendários. Eu venderia champanhe, eu acho. Champanhe? Bom ano, champanhe, bom ano. Gostei. Mas eu pensei logo em datas também, né? Mas também tá muito óbvio, né? Bom ano. Bom ano. E como que fala bom ano em inglês? Goodyear. Que é isso, gente? Marca de pneu, gente. Por quê, né? Mas por que colocaram isso? Porque o pneu dura um ano. Será que é isso? Olha, depois vocês teoria. Depois deixa aqui no comentário se você sabe por que Goodyear. Os homens podem responder isso. O pneu só dura um ano, gente? Ou as mulheres? Se fizer dieta, dura menos, brincadeira. Foi horrível. Cetogênica. Gente, peraí, foco. O que tá acontecendo aqui? A terceira marca é referente ao tempo. Tic-tac. Ah, como que eu falo isso? Tic-tac é bem legal em português. Tic-tac. Mas eu acho que deveria vender relógio, né? Então, todo sentido. Não é? Tic-tac pra relógio. Tic-tac. Mas você come... é balinha. 2 calorias apenas. Isso é uma propaganda, gente. É merchan. Alguém tá ganhando e eu não tô sabendo? A gente promete. Só eu que não estou recebendo as comissões? Como assim? Este link não é patrocinado. Rennie, como que pronuncia tic-tac? Em inglês? É. Como a música da Kesha. Tic-tac on the clock. E sabiam que tic-tac-toe é o joguinho da velha? Tic-tac-toe. Eu também gosto assim. E também em português a gente usa tic-tac pra outra coisa, né? Porque é negócio que põe na cabeça. Né? Tipo uma figurinha. Mas é por causa do barulho que faz. Tic-tac. Lucky tic-tacs. Keep them in your right pocket. When you need good luck, you move them to the left pocket, you rub them 5 times. 5 times. Uma marca chamada Pimenta. Pimenta. O que ela venderia? Feijão com pimenta. Certamente alguma coisa que fica bem longe dos olhos. Com certeza. Não é? Podia ser alguma coisa no mercado, algum prato. Tabasco, né, gente? Sei lá, tipo, gente, mas já pensaram que pimenta nos olhos dos outros é refresco? Traduções tão péssimas. Mas vocês estão usando esses produtos. Pensa, e nos olhos. Já conseguiram adivinhar? Nos olhos, pimenta. Não combina mais. Como combina. Que é? Chili beans. Chili beans. Você usa chili beans? Talvez você passa pimenta nos olhos e nem tava sabendo. Será que é porque quando você coloca you look hot? Maybe. Ah, gostei! Makes sense. Aí eu gostei, já até compraria. E por último, a última marca, antes de ir pra dicas da Rennie, é um barco de banana. O que uma marca que se chama barco de banana venderia? É um nome de restaurante. Sorvete, que boa ideia! Ai, gente, gostoso. Você tá criativa, menina. Não é? Eu pensei logo no já imaginei assim, uma taça desse tamanho com uma banana espetada gigante que a gente pode partilhar as 3. Vamos! Delícia, vamos! Why not? What's the name in English? Banana boat. Banana boat. Mas por que banana boat? Primeiro porque você passa e fica meio doido, será? You go bananas. Ah, eu sei. Aquela banana da praia, que você vai com um grupo de pessoas em cima, daí você passa o óleo e vai na banana. But picture this. One long banana boat with the 15 of us on it holding each other by the waist. Mas eu acho que se você passar o óleo banana boat, sentar naquela banana, você vai cair, você não vai nem ficar ali. Vai escorregar na banana. Eu não recomendo. Go figure. Essas foram as dicas. Não esqueça que a parte 1 tá com a tia do inglês e a parte 3 para conhecer mais empresas tá no canal da Dicas da Rennie. Don't forget to like and subscribe if you're not already. What are you waiting for? And I'll see you soon. Bye bye. Bye. As três. Bye. Hey guys. Tudo bem? Very good. Não, e a gente tá especulando, não tem nada aqui que faz sentido, é tudo da nossa cabeça. Tá, gente? Vocês estão achando a gente maluca, tudo bem, a gente vai entender.